Fala galera, beleza? Você está no Gamer Pro? Estamos aqui de volta no Motor Manager, Motorsport Manager, e eu acho que é o 16º, 17º já. A gente está atrás dos americanos e dos ingleses na classificação dos pilotos, e a gente está em busca de uma vitória, né, rapaziada? Vou ver aqui o que a gente faz para tentar agora na classificatória sair bem na corrida. Vamos com regulagem de classificatória, regulagem de pneus macios. Vai ser a mesma coisa aqui. Aqui já tá certo. Mesma coisa aqui. Aqui tá invertido. Fiquei meio confuso, né? Vamos ver o carro do Gomes não tá tão bem configurado aqui na questão da velocidade, mas tá excelente ali o downforce dele. A gente não pode bichar o negócio, né, rapaziada? Será que ele vai gostar da marcha curta aí? Não sei. Vamos lá, pneuzinho amarelo. A Antônio, não vou nem mexer. Vamos que vamos pra classificatória. Vamos ver se nossos carros vão sair bem desta vez, né? Deixa ele pegar uma distância pra gente liberar a Anthony, né? Tá aí, ó. Tá tudo ótimo. Pneuzinho amarelo. Equilíbrio total. Mano, dá dó de mexer no negócio e estragar, né? Vamos dar uma mexidinha. Se der ruim, eu volto. Aqui geralmente 1.8, 2.0, né? Será? Vamos descobrir agora, hein? Vamos lá pro carro do Gomes. Nossa senhora, né? Lembrando, se você não é inscrito no canal, não esquece, se inscreve, deixa aquele like, comenta. Dá sua opinião, rapaz. Vamos lá, abriu a volta o Gomes, hein? Todo mundo pneuzinho amarelo. Gomes vem regaçando, velho. Vem muito bem. E a Anthony, vamos ver. Vai fazer, completar agora o primeiro setor dela. Nada bem. Gomes tá detonando lá. Tá melhorando. Melhorou o tempo dele. Vamos ver a Anthony agora. Saindo os dois em primeiro e segundo, pra mim tá tudo bem. Vamos lá, vamos lá. Já tá todo mundo na pista, né? Todo mundo voltou agora aqui. Ó, aqui tá. Não foi aquilo que a gente queria, né? A gente volta pra cá. Será que com uma marcha mais longa aí a gente consegue um pouquinho de mais velocidade? Vamos descobrir agora, né? Aqui temos, beleza, dá para fazer mais 3 voltas. E aqui tá muito ruim, velho. Como assim, cara? Vamos pegar essa. Esse é o que tava, né? Vamos ver aí o que é que dá. Vai lá, vocês vão ter chance de fazer uma volta, velho. Gomes abriu, a Anthony também. Gomes continua em primeiro. Ainda bem que nossos adversários, eles não estão bem, né, velho? Que é o Sargent. Sargent é 1 e o Wickens está em 7º. O Gomes melhorou muito bem, vai bater o tempo dele. Vai garantir a pole position. Já vamos ficar de olho na Anthony aqui, porque ela já vem logo na sequência também. Vamos ver se ela melhora. Acabou assim mesmo.
Vamos largar dobradinha de novo no começo ali da corrida. Vamos sair na pole com Anthony e Gomes. Gomes e Anthony. Esperar o restante da galera terminar aí pra gente ir pra corrida. Gomes tá todo feliz, velho. Pegou mais uma pole, hein? O bichão tá mostrando a experiência. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Chegou a hora, galera. Meu Deus, velho. Olha isso na tela. Chuva, rapaziada. Chuva logo de cara. A gente tem um centro de previsão do tempo agora que tá ajudando a gente, né? A gente consegue ver um pouco mais além agora. Então a gente vai ter muita água, mas muita água na pista. Já vamos sair de pneu azul. Vai ser pneu azul, velho. Então vai ser regulagem de corrida. Pit stops, 15% a chance menos de erro. Remove a zona vermelha do carro. Todos os motores mais potentes não afetam mais a condição. Vamos ver. E regulagem de corrida. Configuração do carro. A gente tem uma configuração boa pro Gomes, mas não é. A gente não conseguiu a direção boa para ele, velho. Talvez o downforce. Talvez assim seja bom. Não, essa aqui é melhor, né? 95%. Vamos lá no pneu, fica de olho no pneu aqui para não fazer cagada. Esse é azul mesmo. Ó, gente, vocês vão sair os dois acelerando, mano. Vocês largam muito mal, meus dois pilotos largam muito mal, mano. O coração tá batendo a milhão já. E começa a corrida. Anthony larga mal, galera. Perde a posição ali. Mas eu acredito na Anthony e no Gomes. Chuvinha, todo mundo de pneu azul. Os dois estão na potência. Caraca, esse aqui tá na potência total, né, o Andrezão? Ele tava no alto. Tava no autopilot ali, não pode não, pô, que é isso. Vamos lá, Anthony vai segurando o terceiro lugar, galera. 13 voltas, uma parada, se tudo der certo, hein? Temos muita água nessa corrida. Talvez a corrida com mais água até agora de todas. Previsão tá mostrando ali que vai ficar encharcado. Mas a partir da sexta volta começa a cair. Vamos dar uma olhada com água, mano. Como que fica? Legal, ó. Ó, bacana isso aqui também, ó. Posso tirar toda a arte aí da tela. A Anthony, pra mim, tá bom aí, de boa. Esse cara aí não é problema pra gente, segundo lugar. Importa pra gente manter o carro de boa, né, mano? O cara tá agressivando, que isso? Tá louco? Cara, ele gastou gasolina pra caramba, mano. Gomes sozinho? Isso não, bicho. Pô, aí você me quebra, cara. Beleza, muita água. 11 voltas restantes. Cara, Gomes. Não faça isso, cara. Não mexa no carro, velho. Olha essa água, galera. É muita água, mano. É muita água, velho. Vamos pra dentro do carro. Nossa, não dá pra ver nada. Esse é o carro da Anthony. Anthony vai para cima do segundo lugar. Nosso querido Gomes, ele acabou com a gasolina no começo da corrida, velho. Vamos lá pro Gomes. Gomes agora é o melhor na pista. Mais rápido. Eu coloquei ela ali para não pisar tanto, né? Anthony continua em terceiro. Daqui a pouco tem pit stop. Vamos tentar aguentar mais 4 voltas. Será que consegue? Acho que sim, hein? E a Anthony assume o segundo lugar ali, galera.
Uma ultrapassagem bonita em cima do Ciene. Ó, esse resultado que a gente precisa aí para alcançar os líderes do campeonato, para ser os líderes, né? Vamos lá, vamos lá. Diferença dá de 3 segundos pro Gomes, né? Vamos ver a distância. Se é a distância. Vamos voltar aqui para Anthony, porque ela tá sofrendo pressão. É, a gasolina que o nosso amigo gastou ali não foi brincadeira não, velho. Talvez vai ficar sem gasolina o Gomes, hein? Gomes tá de brincadeira, caras. E assim, daqui 3 voltas, na volta 9, vai ter menos água na pista. 7ª volta, quando completar a 8ª volta, eu vou mandar o Gomes pra pista, ou pra pista, pro pit, né? Meu Deus, cara, tô com medo de fazer a estratégia errada. Gomes tá tentando aquela economizada ali pra suprir a merda que ele fez, né? Olha, já começou a cair, diminuir a água, galera. Começou a diminuir, já vou pedir logo pra ele ir. Ele vai voltar de pneu amarelo. Porque a gente aqui é muito louco, mano. Ó, vamos fazer aqui o pit rápido, mano. Estratégia de pit super rápido, mano. E entrou. A Anthony assume o primeiro lugar, já vou pedir o pit dela. Ah, vou deixar o pit dela engatilhado também. Vamos lá conferir a Anthony sofrendo pressão. Tá lá na frente. O Gomes foi o primeiro a parar. Tá em 16º, muito bom. Que todo mundo vai ter que parar. E ele já vai estar super... Nossa, o Gomes bateu, galera! O Gomes bateu, não acredito nisso, rapaziada. Nossa, a gente colocou no Gomes bem na hora que o Gomes fez a cagada ali, né? E a Anthony tá no pit ali fazendo a troca de pneu dela agora. Nossa, galera, toda hora tem uma merda pra acontecer, né? O Gomes tava muito rápido com o pneu slick na pista molhada. Vamos aí pedir pra Anthony ir um pouco devagar enquanto a água não diminui. Anthony continua em primeiro porque todo mundo parou. Infelizmente perdemos o Gomes. Caraca, velho. Que saída de pista bonita, hein? Nossa, dá até medo na hora que ela vai fazer ela vai fazer a curva agora, hein? 4 voltas restantes pra gente ganhar essa corrida, galera. 4 voltas restantes. A gente tem gasolina ali, ó, pra 3 voltas. E um pouquinho mais de 3 voltas. Já não temos mais água, né? Praticamente seco. Vou colocar a Anthony para ser um pouco mais rápido aqui agora. Pneu, pode agressivar, Anthony. Vamos ver se a galera tá agressivando. Ó, segundo lugar tá agressivando, velho. Anthony vai dando aquela agressivada para melhorar o tempo, fazer a melhor volta. Vamos lá, galera. Vamos ver a posição aqui dos nossos amigos. Ó, o Winks não é para tá aí, cara. A gente tem que ficar bem na frente dele. E o Sargent está em 9º, então isso é bom. Vai faltar uma volta pra gente ganhar essa corrida, caras. Só não contava com o Gomes fazendo essa merda, hein? Vai acabar sobrando pro Gomes. É, sair da equipe. E a Anthony faz a melhor volta agora, hein? Última volta, galera. A última volta, galera. Última volta, pista seca, pouca aderência. E vamos lá. Lá vem a Anthony para mais uma vitória, galera. Para mais uma vitória. Só é o retão.
Nada mais impede. É isso aí, rapaziada. Anthony ganha mais uma corrida pra gente aqui na Prozeiras Race. Infelizmente, nosso amigo Gomes bateu. Porra, Gomes. Em último lugar ali, ó, tá o Fernandes. Tenta pegar a câmera do Fernandes ali, vai ser o último a passar. Todo mundo já completou. Vamos ver como que vai ficar essa classificação. Será que o Anthony vai assumir a liderança? Vamos descobrir agora, hein? Vamos descobrir agora se a Anthony assume essa liderança. Vai faltar uma corrida apenas para acabar o campeonato, galera. Construtores, a gente já é campeão. A gente já é campeão, praticamente. Ó, Anthony. Aqui é a posição da corrida. Anthony, galera, 100 pontos. Roberts, 98, galera. Então a gente vai ter que ficar na frente do Robert e do Logan com a Anthony para se sagrar campeão. O Gomes, ele pode passar, ele pode chegar em terceiro lugar. Então, todas as fichas agora apostadas na nossa frente, Anthony, para a gente ser campeão. Aqui o Mundial de Construtores, a gente já ganhou. E espero que vocês tenham gostado. Tá muito top. Falta só uma corrida agora para a gente se sagrar campeão da F3 novamente. Dessa vez a gente quer ir para F2. Será que a gente vai conseguir? Você vai descobrir no próximo episódio. Fiquem com Deus. E até mais.